precisa concluir mais, né? Precisa levar esses dribles mais pra frente, mais adiante, buscar mais o gol, né? O quê? Olha o que ele fez! Olha o Luan! Deu tapa lá embaixo, vai receber de volta no braço, o Luan bateu, é gol! Mais pra frente, mais adiante, buscar mais um gol, né? O quê? Olha o que ele fez! Olha o Luan! Deu tapa lá embaixo, vai receber de volta no braço, o Luan bateu, é gol! Recupera, Birão! Gilberto! Opa! Que lindo, Gilberto! Que lindo, Gilberto! Que lindo, Gilberto! Só teve o trabalho de empurrar pro gol! Faz o terceiro gol do 2-2! Que golaço foi esse, Gilberto? Você quer deixar o narrador? Pasco Elise, Pasco Elise,